Aqui, eu tô na Flora aqui no bairro PTB em Betim. Defeito do expositor aqui, ó. É o microventilador, ó. Coloquei o microventilador novo. Com defeito tá aqui, ó. O que estava acontecendo com ele? Ele não estava caindo a temperatura e o motor com o tempo ele começava a travar. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Expositor autosserviço é essa aqui, ó. Agora tá funcionando perfeitamente. Mais um cliente satisfeito aqui em Betim. Precisar consertar a cervejeira, freezer expositor, só chamar a Tecnolá aqui em Betim. Inscreve no canal, dá um joinha no canal lá. Obrigado a todos aí, ó. Aí, ó, a temperatura daqui a pouco vai começar a cair ali, ó. Agora tá funcionando perfeitamente novamente.